Disney Club. Se pluga, companheiro. Você não pode perder as aventuras do Comitê Revolucionário Ultra Jovem. E mais, garantindo a diversão, a Turma do Pateta, Timão e Pumba, Dou. E muita agitação com os Pesadelos de Ned. Disney Club, daqui a pouco, depois do Chaves. SBT é Brasil, é Sistema Brasileiro de Televisão.